Miltinho!
até as 10 horas da noite. Quem aguenta aí? Não grita aí! Vamos brincar aí! Quem que vai aguentar aí até 10 horas da noite aí? DJ Miltinho aí com vocês aí, direto de São Bernardo do Campo! Segunda edição do projeto Black House. Terceira edição já está programada, hein? Para Santo André, hein, galera? A quarta edição a gente vai trazer para cá de novo. Black House, DJ Residente, Adilson Marquete, Jeff Borges e Ricardinho Rica. Hey, you were down this morning, around the sun.
Miltinho.